love is so hard. And I can't fight for the love, cause it's too late. And I don't believe in us today. Tell me if I'm wrong, wrong. Belo Horizonte, é um nobrezinho, juju.com.br. Banguela um pouquinho, mas dá pra passar, vem carro de lá pra cá, tem ninguém atrás. Falando, acho que vou dar uma parada aqui pra gente. Eu tenho que abrir esse baú todinho e tirar a graxa. Hein? Pra relar, pra. Como é que se diz? Eu vou fazer aqui. Acho que vou parar nessa aqui. Agora eu acho que é Cachoeirinha, olha. Cachoeira do Sapo. Cachoeira do Sapo? Cachoeira do Sapo. Pelo menos tem um restaurante ali, mas é Cachoeirinha. Parei aqui para poder lubrificar a corrente. Mais de 500 quilômetros não tinha lubrificado. Quer dizer, mais de 400 hoje, tinha rodado 100 ontem, não tinha lubrificado a corrente ainda. Beleza? Mas tudo tranquilo, estamos partindo para o Natal. Show! Hoje à noite tem. Daqui a pouco a gente tá em Natal, tá faltando só uns 80 quilômetros. Beleza. Nós paramos aqui pro Ariston lubrificar a corrente aqui. Eu acho que esse lugar aqui, eu falei Lagoa Cachoeira do Macaco, mas eu não. Eu tô vendo ela Cachoeira do Sapo. Aqui no Rio Grande do Norte. Estamos indo para Natal, hoje a gente vai dormir lá.
Né? Nem Natal. Natal, porque acho que não vai ter como a gente ir pra Recife hoje não. Só amanhã de manhãzinho cedo. Pois é, gente, aqui, ó. Vizinho aqui no posto. O movimento é grande aqui, ó. Muito bom. Pois é. Então a gente já tá indo. Ok? Muito bom aqui, muito bom. Estrada muito boa aqui. Tá fazendo tudo de novo aqui, ó. Ajeitando aqui a nossa bagagem. Porque ele esqueceu de deixar fora a parafina para lubrificar a corrente. Ah, aqui tá dando certo, já tá terminando. Vamos seguir viagem, se Deus quiser. Ó, chegando mais um povoado aqui. Vamos ver que povoado é esse aqui. Riachuelo. Santa Maria pra frente, Natal pra frente. Mercado do Doutor. Aqui é Riachuelo. A comunidade parece simples. Gasolina 4,23. BR-304 quilômetro 242, nós entramos lá no quilômetro zero. Jovens Aventureiros, parece que tem um. Tem alguma. Tem esse garrafamento aqui, deve ser alguma coisa pra ali. Parece não, é alguma coisa pra ali. Agora o que? Acidente eu acho que não. Quer dizer, espero que não, né?
Nós estamos aqui em... Como é? Parnamirim? Como é que é? Parnamirim, é? Você pode falar sua voz e sai aqui também. Parnamirim. Parece que tem polícia ali, ó. Parece que tem alguma coisa a ver com polícia ali. Isso também eu acho que tá no... Tá na fila. A vantagem de moto é essa, né, aventureiro? Vai! João Pessoa, placa direta. Aqui é isso. A polícia é rodoviária aí. Olha. Hã? É a polícia rodoviária aí. Ela não anda aqui, ó. Pra passar devagar na frente dos donos. É isso aí. Beleza? Estamos aqui agora na BR-101, KM-119. É, nós vamos levantar mais na Goiânia. É isso aí, show! Monte Alegre, Vera Cruz, Lagoa Salgada. A Maria foi ali. Tá vindo lá do banheiro. Vem ela lá, ó. E nós estamos aqui. Nós estamos aqui mais ou menos. 140 quilômetros de João Pessoa. Eu não sei mais alguém. 150 quilômetros de João Pessoa. É isso aí. Tá tudo tranquilo, a viagem tá show de bola, sem nenhum problema. O mundo tá segurando as mãos, tá tranquilo. Tá show de bola, tá beleza. Aqui, ó.
Nós estamos aqui, gente. É muito prazeroso fazer a viagem, mas não deixa de ser cansativo também, né? Mas a gente aguenta, a gente é forte. Não, nós estamos aqui perto de João Pessoa já. Cidade, não, cidade eu não sei não agora não. Já passamos pela cidade de Natal. Nós estamos aqui num posto. Aqui tem uma placa assim que é Churrascaria Gaúcha. Parnamirim. Estamos em Parnamirim. Já passamos. Estamos em João Pessoa. É. Beleza. Parnamirim aqui então, ó. Vai dar certo, não. Vou pegar tudo. Aí vai, meu João, beleza. Aqui, em Parnamirim, né? Parnamirim. Show de bola. Bem, qual é seu nome? Boa viagem, Odon. Odon. E? Meu Ariston. É porque a gente brinca com o canal e a gente pensa, José Marinho, Chapeuzinho. Ah, é? Aí a gente tem a Branca de Neve. Chapeuzinho vermelho é a Titã. É a Titã. É a Branca de Neve. Mais alto. Mas é gostoso, a gente gosta de brincar, sair. Aí, por exemplo, eu passei microfone, ela tem um buraco aqui que eu falo e dá pra gravar. E ela tá carregando aqui agora a câmera. A moto do carregador. Sim, sim. É a câmera. Deixa eu tirar aqui, ver se não vai aqui. Só não pode pegar muita chuva. Aí ele ficou com uma olhada. Só para tirar o vento. O barulho do vento. E é 4K, né? É. Ela descarregou no trânsito aqui, a parte toda do trânsito do corredor. Mas é um lugar que eu vou fazer. Eu acho que tem que dirigir por 100 metros. É isso. Porque fica descobrindo aqui, não está também. E a Paraíba, por favor, descobri agora esse negócio. Não, então vamos lá. Pessoal, um beijo. Vou ver a vocês também, se vocês quiserem. É. É que, por exemplo. Eu sou design gráfico e ela é conselheira tutelar. Design gráfico, é? Ela é conselheira. Vou te dar uma conselheira agora. Não pode mais inventar nada. Não pode mais, não.